Galera, eu sou a Demara GL trazendo pra vocês mais um vídeo aqui no canal. Agora um vídeo diferente. Essa fogueira aqui, ó, nós vai acender daqui a pouco. E mostrando pra vocês aí, ó, a fogueirona nossa aí. Que tá no mês ainda. No mês certo ainda de fogueira, todo mundo tá tendo fogueira aí. Os arraiá que tem. Então, aí. Vocês entram lá no canal, visualiza, deixa o like. E se inscreva no canal. Vou estar sempre trazendo vídeo novo pra vocês no canal. Aí mais tarde, quando ela estiver acesa, quando for acender ela aí, eu mostro ela acesa pra vocês aí. Tá certo? Pegou fogo já, né? Galerinha aí, ó. Fogueirona já. Vamos esquentar um fogo aí. Só de boa. Galerinha aí pra vocês verem, ó. Tem uma fogueira ali que vai ser acesa daqui a pouco. Um caldo aqui de frango aqui já. No 12. Aqui é a primeira etapa do caldo de frango. É. Você tem que dar uma fritada Aí, ó. Dar uma refogada boa no frango. Hã? Agora eu mostro mais pra vocês. Pode ir. Olha, a gente chega no Jaraguá, tem que trabalhar. A gente vem pra descansar, mas não, aí, ó. Mexe o balaio. Bora, tá fraca demais. Aí, ó, as ideias. Não é nada, porque Aí, chapada de frango. chapada de frango. Eis que suja um caldinho de frango, meu filho. Massa pra fazer. Não. Se eu for ficar aí, vai e volta, filmando, vai cansar. E aí, galerinha, já tá pronto, belezinha. Ah, moleque.
certo na casa.